Boa tarde, meus amores. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, mais uma vez, estamos aqui para gravar esse vídeo. Primeiramente, agradecer nosso Senhor. Obrigado, meu Deus, por essa oportunidade de gravar mais esse vídeo. E agradecer a todos vocês. Um grande beijo a todos. Sou muito feliz com tudo, meus amores. Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Nós vamos fazer o quê, Sarinha? Nós vamos fazer uma receitinha que é um bolo de cenoura de frigideira, sem trigo, sem leite de vaca, sem leite de coco, sem nenhum leite, com apenas um ovo e poucos ingredientes. Fica pronto em poucos minutinhos. É uma receitinha mais saudável. É uma ótima opção para o café da manhã, o café da tarde, o café da noite, o lanche. Não é isso, mãe? Isso mesmo, pessoal. A gente vai compartilhar com vocês uma receitinha prática, fácil, rápida, econômica e muito. Saborosa. Então vamos começar, né, Sarinha? Para Sim. essa receitinha a gente vai precisar de quê, Sarinha? De apenas um ovo, um copo de cenoura crua, bem cortadinha, um copo de fubá, meio copo de polvilho doce, meio copo de água, meio copo de açúcar, 20 ml de óleo, de 20 a 30 ml de óleo, uma pitadinha de sal opcional e uma colher de fermento. Apenas isso, não é isso, mãe? Isso mesmo, então vamos começar essa delícia de receita? Vamos lá. Então, pessoal, começando essa receita, a gente pegou um liquidificador e agora a gente vai começar colocando o quê, Sarinha? Vamos quebrar apenas um ovo. Agora meio copo de açúcar, meio copo de água, 30 ml de óleo, uma pitadinha de sal opcional, só se quiser. Um copo de cenoura crua. Toda essa cenoura está crua. Isso, a gente cortou em cubinhos, agora a gente vai levar para liquidificar por uns 2 minutinhos e já já a gente voltar. Então, pessoal, voltando, a gente liquidificou por uns 2 minutinhos. Agora a gente pegou aqui uma vasilha e a gente vai colocar toda essa receitinha na vasilha. E aqui a gente vai colocar o quê, Sarinha? Um copo de fubá. A gente vai colocando o fubá aos poucos e misturando. Bem misturadinho. E agora a gente vai colocar. Meio copo de polvilho doce. Isso, pessoal. E misturar mais um pouco. Com fouet, você vai misturando até desmanchar esses gruminhos. Bem rapidinho já se desmancha. Então, pessoal, a gente já colocou todos os ingredientes, já misturamos tudo bem misturadinho. Agora a gente vai colocar o último ingrediente. Que é uma colher de fermento. E misturar mais um pouco, pessoal. A gente vai precisar também de uma frigideira, porque essa receitinha é de frigideira e fica pronta em poucos minutinhos. Pronto, a gente já colocou o fermento, já tá tudo junto e misturado. Agora a gente vai pegar aqui a frigideira, como eu falei. Então, pessoal, a gente pegou a frigideira, a gente untou. Você unta com o que preferir, com manteiga, margarina ou óleo. Agora a gente vai colocar toda essa receitinha aqui. Vou levar para a boca do fogão, vou tampar, vou deixar o fogo bem baixinho e já já a gente volta mostrando como está ficando essa delícia de receita. Então, até já, pessoal. Então, pessoal, voltando. Ficou pronto uns 10 minutinhos. O que é que você faz? Você deixa o fogo bem baixinho. Eu tampei com essa outra frigideira, pessoal. Olha como ficou. E aí você pega uma espátula e vê quando ele tiver bem consistente, é porque tá no ponto. Aí você vira de um lado pro outro com a ajuda de outra frigideira ou de um prato. O meu já ficou pronto os dois lados. Agora a gente vai colocar no prato para mostrar o resultado final dessa delícia de receita. Então vamos lá, pessoal. Então, pessoal, voltando, agora chegou o melhor momento que a gente vai tirar da frigideira. Vamos colocar nesse prato. Olha como ficou, pessoal. E aí, tão servido com cafezinho quente, é tudo de bom. Agora chegou o melhor momento. O momento que a gente vai tirar um pedaço para mostrar para vocês. Enquanto eu corto aqui, eu queria pedir o quê, Sarinha? Para você não esquecer de deixar o seu like, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, ativar o sininho para receber as notificações, compartilhar essa receitinha nessas redes sociais e deixar um comentário do que você achou.
Olha que delícia, pessoal. Que lindinho, que fofinho. E agora chegou o melhor momento que eu vou provar um pedaço e dizer o que eu achei. Que delícia, pessoal. Tá muito, muito delicioso, pessoal. Um sabor bem forte de cenoura. Tá um docinho bem agradável. Ficou assim umedecido, bem molinho. Uma delícia, pessoal. Façam aí essa receitinha com apenas um ovo. Sem trigo, sem leite de vaca, sem leite de coco, sem nenhum leite. É uma receitinha de frigideira que rende muito e fica pronta bem rapidinho, não é isso, mãe? Isso mesmo, sem contar o quê, Sarinha? Que rende bastante. Então é isso, pessoal. A gente vai finalizar por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado e muito obrigado por vocês assistirem esse vídeo. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês. Que Deus abençoe a todos. Onde vai chegar nesse vídeo, que o Senhor venha colocar a paz, o amor, a união em todos os corações. Um grande beijo, até o nosso próximo vídeo e tchau! Tchau!